vazia, vazia a estação. Bem, meus caros amigos do Corrida Nora, estamos aqui esperando o metrô chegar. O metrô está demorando mais de 3 horas. Não, brincadeira, já está quase chegando. Vocês não devem estar mais escutando. Ar-condicionado, que tesão. Zé Teles e Maria Zeferino, olha isso aqui, ó, classe. Beleza? Valeu, gente. Ele já está cuidado, vocês todos já sabem. Primeira largada. Que lindeza! O Marcel não vai, eu acho que ele vai à loira. Não tem gente normal aqui, não tem gente normal. Não tem gente normal. Se liga no naipe da Jojoca. Eu ia vir de unicórnio, mas tá meio quente. Só essa meia aqui já tá me fudendo. A meia, já. Vamos ver se adivinha de quem é minha meia. É do Hulk? É do Hulk, olha lá. Faltam 45 minutos pra largada. Olha a quantidade de gente já. É uma largada à parte. Gente que corre, Rio Verde foi lá. Manda um abraço pro grupo Gente que Corre Rio Verde Goiás. Vocês não sabem que delícia que é esse buquê típico da largada da São Silvestre, esse aroma prazeroso da urina dos nossos colegas corredores que ficaram aqui esperando por 3 horas a fio pra pegar um bom lugar na largada. Tá uma delícia. É isso aí, mais um minuto se para. 9:08. 9:14, 9:13. 13 minutos! Vai, vai, vai! Larga! Vai largar! Vai largar! Vai! Largou! Larga, chega, melhor! Vamos lá! Faltam só mais 15 aqui na São Silvestre. Vai ser um grande esforço, mas a gente vai conseguir terminar. Vamos lá! Atenção nessa prova, um trotão! Um trotão de 15 quilômetros. Um trotão de 15 quilômetros. Trotão de 15 quilômetros. Com direito a sol e água. Essa é a primeira e única, o resto é só descida, só descida. Ai, que bom. Descida e plano na sombra. Ai, que bom, ainda bem que é bom falar com um cara experiente, que nem o Balu. Acabou a primeira subida! Acabou! Mulher Maravilha sendo ultrapassada pela Branca de Neve. O mundo dos heróis já não é mais o mesmo. É o seguinte, a gente vê muita gente nas coisas de rua não fazendo tangente pra economizar. Então, esse é o nosso caso. É, não fizemos tangente. Sem tangente, tá bom. É a primeira descida, caralho! Acabou. Agora vamos no descida, plano. Acabou. Vamos no plano agora. Até a próxima descida. E aí, estádio do Pacaembu. Aí. Olha quem tá aqui. Aê, garota. É o Balu. Obrigado, viu, Balu? Segunda grande descida. Falei que era só descida nessa prova, cara. Só descida, já foi a última subida. Descida da Pacaembu. Meu Deus do céu, que calor dessa porra. Mas tá quente. Eu tenho muita inveja de quem tá com camiseta regata. Muita inveja, porra. Ah, lá, lá, mas que calor, atravessando a avenida Pacaembu, tava suando e molhando todo o...
É importante a cada 10 minutos de exercício tomar pelo menos 200 ml de água. Ah, é, Balu? E um isotônico a cada posto sim, posto não, porque tem que estar bem hidratado. Ah, legal. Maravilha. Água, água. Obrigado, obrigado. Opa, aí, ó, você pediu? Balu pediu, recebeu. Aê! As pessoas sabem, né, quem tá precisando de se hidratar e eu tô precisando me hidratar. O Balu mentiu pra mim. Ele falou que as subidas tinham acabado. Não, essa é a última. Essa aqui é a última. Mas tem uma ali, ó. Essa é a última. Depois dessa acabou. Depois dessa acabou? Depois dessa não tem mais subida nenhuma, só plano. Ai, só plano. Tomara que seja. Descidas. Algumas descidas? Algumas descidas e plano. Nossa, que legal. A gente só desce e volta. Aqui, ó, o quilômetro 4 ou 5 é o ponto mais alto da prova. Acabou a subida? Acabou. O plano é descida. Ai, meu Deus, ainda bem. Tem uma descida grande no final. Pra quem volta. Uma descida grande no final. Pra quem volta. Estamos descendo. Ai, que bom. Mais uma vez fazendo a inteligência perfeita, só que não. É o Moonwalk! É o Moonwalk! É o Moonwalk! Você falou que tinha acabado a subida. Vixe, eu tinha me enganado, tinha esquecido da Rude, cara. Agora vem a última subida da prova, a Rude, aqui no quilômetro da 7, 8. Agora vai acabar de vez. Ele mentiu pra mim. Ai, meu Deus, você tem mais uma subida. Ai, ai, ai. Pega ele! E pra pegar o anônimo? É difícil pegar o anônimo. É difícil pegar o anônimo. É difícil pegar o anônimo. É muito difícil. Ele vai. Ele vai. Ah, o Corrida no Ar agora tá morrendo pra pegar o anônimo. O Corrida no Ar não aguenta pegar o anônimo. Tchau, anônimo. Estamos aqui na subida do viaduto da Rude. Uma homenagem ao Rude Gullit. E ao bairro de Rude Ramos, em São Paulo. Isso. Exatamente, é uma subida insana, cruel. O Balu mentiu pra mim, falou que não tinha mais subida. Mas tudo bem. Quando a gente ama, a gente perdoa, né, Balu? Chama então subida do Rude Gullit, é isso? É isso mesmo. Rude Gullit, em homenagem àquele jogador holandês. É porque, até porque é uma subida muito rude, né? Rude. Ah. Quilômetro 7, calor humano! Delícia de calor humano! Olha! Ipiranga e São João? E o Bar Brahma, meu Deus do céu! Ai que vontade de parar! Ai que vontade de parar! Largo do Paysandu! Paysandu! Agora sim, Teatro Municipal, com todo o seu esplendor e sua grandeza, com suas fachadas neoclássico, gótico... Ora, cálice, cálice, cálice! Rococó, barroco, teatro modernista, etc. Olha, na Eletro Paulo, agora o Shopping Light. Shopping Light, muita light. Muita light hoje aqui, muita light, muita light. Muita light pra todo mundo. Light of Sun, Light of Sun. Corrida no ar. Olha lá, olha quem tá aqui. Ele apareceu. Aê, rapaz, oi. Opa, nós. A gente tá na subida da 7 de abril. O Balu mentiu de novo, falou que não ia ter subida. Não, mas é, agora essa é curtinha. Essa curtinha é tão curta que nem conta. Depois acabou. Acabou, acabou, depois acabou. Acabou. Depois dessa acabou, hein? O Balu falou, tá falado. Biblioteca Mário de Andrade. Ponto obrigatório de visita quando você vier aí pra São Paulo. Descendo aqui na Martins Fonte Maria Paula. O edifício Viadutos. Ali. Bar e Lanches Estadão, a Câmara Municipal de São Paulo. Olha a Câmara. A Câmara, alguém trouxe ovo? Olha a Câmara, a Câmara, a Câmara do Sérgio aí, ó. Procuradoria Geral do Município de São Paulo, Departamento Fiscal. Você trabalha? É. Aqui você trabalha? É. Glorioso prédio do Departamento Fiscal, onde todo mundo cobra tributos. Seguinte, agora vai começar a descida da Brigadeiro, certo? Brigadeiro! Vem pra mim, Brigadeiro! O pessoal tá vibrando por causa disso, que é uma descida bem rápida, bem, né? Bem forte. Ele tá concentrado, é pra descer forte. Descida. É a última descida. Do ano. Vem em mim, Brigadeiro! Aqui eu volto. Do ano não, né? Moçada vai do começar, não, né? Hein? O time! Desce, Brigadeiro! Desce, Brigadeiro! Vai, Brigadeiro! Começou! Pô, peraí. Agora vai! Essa descida tá parecendo uma subida, porra. Tá parecendo subida, Balu. Não, é impressão. É falso plano? É? É falso plano. É falso plano, isso. Falso plano. Tá bom. Porque tá subindo. É um efeito de ótica, isso. Brigadeiro! Brigadeiro!
Oi! E aí? Ah, vamos subir, Brigadeiro! Papai Noel voltou, é isso? Ah, o Zé das Medalhas. Acabou a subida do Brigadeiro. A gente tá aqui no Pérola Byton. Acabou seguindo o Balu, certo, Balu? Não tem mais, não tem mais. 9, 17 quilômetros que a gente aliviou. Aliviou. Acabou a subida da Brigadeiro, agora é só descer até Paulista. É isso aí. Essa subida da Brigadeiro tá leve, tranquila. Eu tô subindo sossegado, sem muito esforço. Ah lá, será que a promessa será cumprida? Será? Será que encontraremos o néctar dos deuses? Será? Será que Betão Runner estará com cerveja? Será? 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 Vamos ver. Não tem o Betão, mas tem o Leandrão! Leandrão! Beleza, Lixe? Uma hidratação aqui, ó. Eu tô vendo. Eu tô vendo. Eu tô vendo! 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 Não gosto disso aqui que eu quero me afogar! Vamos beber, porra! Vai, Sérgio! Sérgio, olha pra cá! Balu, essa descida sobe muito, velho! Mas acabou ali, ele acabou já. É a última subida? É, os últimos metros da subida. Ah, ainda bem que você prometeu que Balu cumpre o que fala. Agora pode falar. Como eu havia dito, aqui é o fim da subida. Desculpa, tá, desculpa, Balu, eu não acredito mais em você. Eu não acredito mais em você, Balu, desculpa. Eu falei que a Brigadeiro era plana, né? Isso. O cara é plana, Brigadeiro, eu sempre falo isso. Eu não acredito no Balu. Deve ter outras subidas por aí, vamos ver. Balu, qual que é a próxima subida? Não, agora, meu, o tapete daqui até a chegada, acabou. Ah, para com isso, eu duvido. Acabou, acabou. Ele mentiu tanto pra mim. Ah, descida. Chupa, Brigadeiro. Como você acreditar assim nisso? É subida, né? Ah, eu não vou acreditar. Chama o Sérgio Rocha! Bora! É, Sérgio! Aquele é o pórtico? Viva nós! Chegou, que acabou! Chegou! Viva nós, que acabou! Chegou! Viva nós, que acabou! Chegou! Viva nós! Viva nós! Chegou! Aí, legal se eu soubesse a correr na parceria aí, ó. Tranquilo, sem querer se matar, curtindo a prova, meu, esquece tempo. Se hidratando, curtindo, foi legal, Muito legal. Foi legal, Nietzsche. Foi legal pra caralho. Foi legal pra cacete, valeu. Aê, rapaz, obrigado. Aí, olha só, pô, pedrada bonita, olha só. É isso aí, gente. Terminar São Silvestre é assim. Você termina São Silvestre e vai direto pro celular. O Instagram, Facebook, ICQ, Orkut, BBS, essas coisas todas.